Relativamente à ponte, ou à nova travessia sobre o Rio Ave e que liga a Rotunda da Independência até ao Santos Perdões, Santana, está em reavaliação financeira. Ou seja, estava previsto X milhões e vai ter que se gastar bem mais conforme os preços que estão ou que são hoje atuais. Espero bem que o concurso seja lançado brevemente e que ainda este ano esteja em obra. E com isto já estou a contabilizar concurso, período de discussão, de reclamações, mais reclamações e com visto do Tribunal de Contas. Portanto, a palavra que eu tenho é esta, das Infraestruturas de Portugal, é que até ao final do ano que temos a obra no terreno sobre a nova travessia sobre o Rio Ave. E isto é PRR. Aliás, a obra maior que está a ser feita neste momento em Portugal, pública, de 32 milhões de euros, é a variante à trofa. É a Estrada Nacional 14. A variante à Estrada Nacional 14 à trofa. É o maior projeto PRR.